Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer para vocês uma receitinha bem simplesinha. Então, pessoal, eu tinha aqui quatro bifes, aqui é patinho. Aí eu bati ele bem batidinho, como se fosse carne moída, mas não é carne moída, tá? É patinho, são quatro bifes. Aqui eu tenho um molho de couve. Eu tenho aqui vários temperinhos secos. Esse aqui é um temperinho para carne e açafrão. Aqui eu tenho 7 dentes de alho amassado. Gente, tem que colocar bastante alho, é muito gostoso. E eu tenho uma cabeça de cebola, um tomate e os talos do meu couve. E eu tenho aqui, gente, meio quilo de inhame cozido, tá cozido na água e sal. Só um pouquinho de sal que eu coloquei para ele soltar o gosto, o sabor dele. Vou colocar um pouquinho aqui de azeite na minha panela, uma panelinha de pressão. Eu vou deixar. Azeite é muito bom, né, gente? Vou colocar mais um pouquinho porque é caldo, né? Então a gente vai fazer. Aí eu vou refogar aqui o meu alho e a minha cebola. Maravilhoso. E ele é muito bom também para aumentar a imunidade, tá? Coloquei água. Eu vou deixar cozinhar aqui na pressão por uns 20 minutos e eu volto. O nosso inhame com a água do cozimento. É, gente, eu vou colocar aqui, gente, 100 ml de leite de coco, de farinha de aveia. Vou colocar um copo de água. Batemos, ficou bem batidinho, porque o inhame tá bem cozidinho. Vou tirar aqui. Eu vou adicionar aqui o meu inhame aqui no meu. Depois coloco mais uma aguinha aqui para aproveitar o restante que ficou. Vou misturar aqui logo, né, gente? Aqui eu tenho óleo de coco. Eu vou colocar aqui. Vamos refogar o nosso aqui, gente, tá o tempero e eu vou colocar aqui uma xícara de coco em flocos. Gente, é bem saudável, tá? Se vocês quiserem fazer, em vez de vocês usarem o óleo de coco, pode usar qualquer óleo, pode usar o óleo mesmo, vegetal, pode usar o azeite, né, de oliva, ou o óleo de dendê. Fica muito gostoso, fica gostinho de coco, uma delícia, gente. Pra acompanhar o caldo.
Nosso caldo já tá ali fervendo, tá todo vapor. E é isso, gente. Bonitinho. Bem bonitão, nosso couve. E cheiroso. Gente, o meu couve ficou pronto. Gente, uma delícia. Coxinho de coco. Nossa, é tudo de bom. Olha, gente, o nosso caldo de inhame já tá fervendo. Eu gosto dele assim, ralinho. Aí, tem uns pedacinhos de carne. Você pode pescar os pedacinhos de carne. Mas ficou saboroso, gente. Muito bom mesmo. Espero que vocês gostem. Se gostarem, vocês comentem aí. Se gostaram. Se fizeram, tá bom? Se gostaram. Se gostarem, deixa o joinha, se inscrevam no canal. Eu vou colocar aqui um cheirinho verde. Pra dar aquele tchan no nosso caldo. Gente, ficou assim. Se vocês quiserem mais grosso, é só deixar ferver, tá, pessoal? Só deixar ferver que ele vai engrossar, ele vai ficar bem consistente, tá? Mas aí você tem que ter muito tempo, porque tem que ficar uns 40 minutos cozinhando. E está prontinho o nosso caldo de inhame. Nutritivo, saboroso e fácil de fazer. Espero que gostem. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.